Os Passos do Mestre ficou pronto. E depois de muito trabalho, aqui no MIS, Museu de Imagem e Som, em São Paulo, ocorre a exibição exclusiva para todas essas pessoas aqui, que são apoiadores do filme. É claro que a gente não poderia ficar de fora dessa festa. Vamos acompanhar o filme e depois vamos bater um papo com todo mundo aqui para saber o que eles acharam desta obra. Vamos lá? Nos Passos do Mestre é uma produção da Mundo Maior Filmes, empresa da Fundação Espírita André Luiz. A obra traz uma nova visão dos ensinamentos de Jesus segundo o Espiritismo. Além dos apoiadores, a sessão do sábado, 22 de agosto, contou com a presença dos colaboradores do filme, equipe técnica, produção, atores, depoentes, patrocinadores. Maravilhoso, parabéns e agradeço muito a todos vocês e a família Nos Passos do Mestre. A diretoria da Fundação Espírita André Luiz esteve presente e participou da cerimônia de abertura. Então que possamos sempre estar fazendo esse investimento de divulgar a lição do mestre, o exemplo do mestre, que é o amor sublime. O diretor e roteirista do filme, André Marouço, aproveitou a ocasião para agradecer a todos os presentes e contar como foi o processo de realização da obra. Nossa gratidão. Sem vocês, nada disso teria acontecido. A realização do Nos Passos do Mestre só foi possível graças a um financiamento colaborativo realizado pelo Catarse, em que 907 apoiadores doaram quase R$120 mil. E ao patrocínio da Câmara Brasileira da Língua Internacional Esperanto, da RW Turismo, da TV Alvorada Espírita, da Sonolim e da Piraí Alimentos. É importante esse tipo de trabalho para ajudar as pessoas a entenderem quem foi realmente Jesus. Tá ótimo, tá lindo, tá bonito e empolgante. Depois da abertura, foi a hora de ver o filme com a casa cheia. Todo mundo vidrado na telona. Ao final da sessão, muitas palmas e elogios. Maravilhoso, tô muito feliz e grata. Me sinto assim gratificada por estar participando, eu que estou recebendo o presente, né? Incrível, e significa, mostra esse documentário que a gente ainda tem muito o que estudar. Pode ser utilizado e com certeza para atingir os jovens. Acho que o ponto principal para mim foi realmente entender coisas históricas, tanto na Turquia, Capadócia, que eu não sabia. Judas, eu fiquei sabendo hoje que ele não traiu Jesus. Jesus ordenou que ele fizesse aquilo. Sai com a sensação que eu tenho ainda muito que aprender sobre Jesus, sobre tudo isso. Acho que ele cumpriu o papel que ele se propôs a fazer. Cumpriu o papel e até colocou um pouquinho mais na nossa expectativa. Da divulgação, do trabalho de Jesus, eu acho que isso motiva mais a gente a continuar nesse caminho. E eu, como trabalhadora da instituição, fico satisfeita de ver esse crescimento. Para falar dos Passos do Mestre, tem muita coisa. Precisaria ser feito mais uns 3 ou 4 filmes. O que fazes, faze-o depressa. Ficou espetacular, a direção do André é incrível. E quando fez, deixou Pilatos em uma complicada situação. E este lavou suas mãos para evitar uma agitação popular. Acho que o grande barato é a união de tantas pessoas para realizar um trabalho como esse. A emoção das pessoas na sala de cinema foi muito contagiante. Então nós até nos emocionamos algumas vezes. Então foi muito especial, uma gratidão enorme pela oportunidade de ter feito esse trabalho. Valeu a pena apoiar? Mas não tenho a menor dúvida, apoiarei de novo em outros. E agora nós continuamos trabalhando para levar ele na maior quantidade de janelas possíveis. Não percam, Nos Passos do Mestre, em breve, no cinema.